Boa noite, pessoal. Começando mais uma live. Hoje, dia 31/5, 19 horas e 0 minutos. Acho que a gente nunca foi tão pontual, hein? Olá, você tá bom de pontualidade, hein? Você viu? Você não me atrasou dessa vez. Ah, eu que te atraso, né? Ah, Sou que dia é hoje, eu. Daiana? Só pra gente começar. Hoje é dia 31. Ah, acabei de falar, né? 31 de maio de 2019. Seja bem-vinda à página do Ateliê Coração de Pano. Eu sou a Daiana Carlson e nós estamos aqui por um bom motivo. Hoje, último dia do mês, como nós costumamos fazer aí desde janeiro, fevereiro, acho que fevereiro, né? Fevereiro, que a gente viajou para Portugal. Desde fevereiro, estamos aqui para fazer hoje o lançamento da nossa caixa surpresa já. Aqui, ó, montadinha, recheada para vocês, com vários itens. Essa caixa já está preparada aqui para vocês. Aqui dentro tem uma seleção especial e Uma exclusiva surpresa. que eu fiz com materiais. Então, eu parei, coordenei rendas, tecidos, adereços. Aqui vai uma ferramenta. Aqui vai um mascote lindo, um mascotinho prontinho, lindo demais, que é novidade. Vão ferramentas, enfim, vai um monte de coisa aqui dentro. E essa caixinha, ela tem sempre um cheirinho. Então, cada mês vai um cheirinho diferente. Esse mês vai outro cheiro aqui Vai ser dentro. o Sweet Home. Esse é o Sweet Home. Aí vocês vão sentir o cheirinho que, né, nós temos três cheiros até agora. E em breve, novidades. E aqui dentro Não, já vai. fala, já começou. Essa pode falar. A Mega, você vai lançar um cheiro com o nome do stand, que vai ser, né, o tema do stand. Isso, E não, não é isso? não, Peraí. não, Sim? sim, Sim. não, tá vendo? Não pode Tá falar vendo? É ainda. verdade. Chega até decidir. Ah, Mas mas tem cheiro enfim, novo, isso aí. tem cheiro novo, são duas linhas de cheiro, né, que vão surgir aí. Nós ficaremos com três linhas no total de cheiros aqui do ateliê, dividindo em três temas diferentes. Para você poder aí ter diversidade para poder trabalhar com seus clientes e para fazer ambientação aí dos seus produtos. É bom demais ter cheirinho. O cheirinho ele traz uma memória olfativa, né? Então, quando o cliente sentir ali o cheirinho, aquele cheirinho, ele vai lembrar daquele dia especial que ele ganhou aquele presente, ou se foi um presente que você deu, aquela pessoa vai lembrar daquele cheiro, vai lembrar de você, vai ligar o seu carinho. E como eu gosto muito de deixar isso marcado, então o meu estande tem um cheiro, as caixinhas têm um cheiro. Então esse mês você vai sentir um cheirinho de casa, um cheirinho de lar assim bem gostoso. É um fundinho de lavanda, é uma misturinha com fundo de lavanda, que é uma delícia, tá? A Serenita disse para não falar, não. Não posso. Gente, então tá aqui, ó. Caixinha já pronta, tudo prontinho. Como sempre, eu gosto de pegar alguns itens que tem aqui, misturar com outras coisas, né? Afinal de contas, essa caixa é surpresa, né? E eu vou fazer uma peça para vocês, vou dar uma dica para vocês montando uma peça. Cada mês eu fiz uma coisa diferente, mostrando para vocês. E hoje não vai ser diferente, eu vou mostrar. Vou fazer uma peça que eu já tava olhando aqui, nossa, vai ficar lindo demais. E essa peça tem uma história, né? E eu quero falar depois sobre ela, tá bom? E nós teremos também sorteio. Então, se você quer ganhar Daqui a uma pouquinho. caixa, tivemos ali, ó, um post oficial que você precisava compartilhar aquele post, comentar eu quero, marcar cinco amigas válidas, estar ao vivo aqui nessa live e compartilhar essa live. Então Então, compartilha agora antes do sorteio, que depois do sorteio não vale. aproveita para compartilhar agora para não esquecer, caso você ganhe aí, quem sabe, né? Aí já pensou perder a caixa só porque você não compartilhou? Então aproveita e compartilha a live, tá bom? Então a caixinha tá aqui. Fala, Alan. Não, uma coisa legal da caixinha, que a gente estava conversando até hoje durante o dia, é as reações das pessoas que Sim. recebem as fotos, Os os vídeos. vídeos. Então, assim, gente, recebeu a caixinha, quer mandar o um vídeo lá no Pode bate-papo? mandar o Manda, vídeo. que a gente ama ver vocês recebendo, Amo. abrindo, a Tem gente reação de que filma vocês. desde a hora que o carteiro lá chega, a emoção de chegar a caixinha, abrindo a caixinha, tirando os produtos, mostrando cada detalhe. E a gente ama ver a reação de vocês realmente. Então pode filmar, pode fotografar esse momento e mandar pra gente que vai ser um prazer receber, tá bom?
E eu sei que tem muita gente que não quer nem desmontar a caixa. Mas eu quero ver as peças feitas com o produto que tem lá dentro. Tem gente que não quer nem Eu vi, a desmontar. gente viu uma boneca que foi toda feita, quase toda, Isso, com com renda, com material. material muito legal. É, só lembrando que essa é a última caixa Sim. antes da Mega. Por Antes da quê? Mega Artesanal, gente, essa é a última caixa que eu vou fazer. Por quê? Porque fazer a caixa é uma coisa que demanda tempo. Eu faço tudo, né? Sou eu que faço, né, aqui a escolha, a montagem, eu que preparo tudo isso. E agora eu tô com foco na Mega Artesanal, né? Então eu vou encerrar aqui esse primeiro semestre, fazendo essa última leva de caixas para vocês. E depois da Mega eu retomo com gás total, fazendo uma seleção linda. Porque afinal de contas a Mega tá chegando. E nessa Mega tem muitas novidades, né? Muitas coisas acontecendo que vocês vão saber daqui a um tempinho, né? Das novidades que vão surgir por aí. Mas só para vocês terem uma ideia, o Ateliê Coração de Pano, ele tá lançando uma marca nossa, né? Uma nova marca dentro do Ateliê Coração de Pano, que se chama Bonecaria do Coração. Então, a Bonecaria do Coração já é nossa, já tá registradinha lá, tudo direitinho. E é uma marca que a gente quer trabalhar com vocês, né? Para que vocês possam utilizar os produtos do Ateliê Coração de Pano em outros lugares. São ferramentas para facilitar, né? São coisas para organizar o seu espaço, para embelezar o seu espaço, né? A ideia dos quadrinhos, enfim, um pouquinho daquilo tudo que a gente já faz ao longo do tempo. Nós somamos, estamos reorganizando tudo isso, e isso entra agora como uma nova linha dentro do Coração de Pano, que se chama Bonecaria do Coração. Então, por exemplo, se você dá aula, você é professora, então você tem, por exemplo, os gabaritos de corpinho. Você é professora de boneca. Você tem vários gabaritos de corpinho, né? E aí você vai dar aula para suas alunas, é mais fácil. Você distribui o gabarito para ela, é mais fácil para ela riscar, enfim. Depois, se ela quiser e você quiser vender aí no seu ateliê os gabaritos, você pode para as suas alunas terem, entendeu? E aí facilita, agiliza o trabalho. Trabalho com um grupo de bonequeiras, quero comprar em quantidade para rendas. Vai poder também trabalhar tudo que Não é entendi o que você falou. rendas. As rendas Ah, também as entra no rendas. Trabalho, né? E quero ter as rendas aqui em do ateliê. quantidade do ateliê. Você vai poder pedir. As réguas de cabelo também. Nossas réguas. Nossa régua G, que é super forte, reforçada, que tem aquela base que eu criei, que facilita na hora de fazer. Então, como fui eu que fiz a régua, ela tá bem reforçada para que você possa usar e dê certo aí o seu trabalho. Régua de Gabarito de forma. rostinho. Régua de forma, gente, gabarito de rostinho tem uma novidade linda chegando. Então, Segura até a Mega segura aí. até a Um pouco Mega. antes, né? Mas já tem É, a tudo gente vai bem. lançando. Enfim, e fora as temáticas de projetos novos, ontem eu fui mais uma vez fazer uma participar de alguns ensinamentos. Eu tô fazendo um curso bem bacana, né, sobre cores e sobre algumas coisas. Estou fazendo um curso bem legal. Ontem eu fui fazer uma pesquisa, ontem participei, né, de uma palestra. Enfim, eu tô buscando coisas desse mercado para poder desenvolver coisas para você na Mega Artesanal, que você compre, faça e você esteja super antenada com o que está acontecendo A no ideia é já mercado. trazer o que está de novo O aí no que está de mercado. novo no mercado para vocês, entendeu? Tive a oportunidade de bater papo com algumas decoradoras. Decoradoras de quarto de bebê, né? Decoradoras de festa, para entender um pouquinho do que está acontecendo e reunindo todas essas informações que estão além simplesmente do mundo do artesanato, como eu falo para vocês. Gosto sempre de ir além, de conversar com as pessoas para entender o que está acontecendo. E aí eu trago para vocês tudo isso na Mega Artesanal, né? Num estande preparado com muito carinho. Mas deixa eu parar de falar, que agora nós Vamos vamos fazer fazer o sorteio. Vamos fazer o sorteio, vamos ver quem vai ganhar. Peraí, que eu vou o sorteio? Que aí antes depois do sorteio a gente libera já a as caixas caixa. no E site. aí eu vou Durante começar a a aula. fazer a peça para vocês de hoje. Quem tiver, porque tem que deixar. Eu sei que vai todo mundo correr pro site, mas depois a aula vai ficar aqui e a Sim. aula vai pro YouTube. Então, fica Gente, tranquilo. a nossa peça de hoje, o que eu vou fazer hoje, tem a ver com essa folha aqui, ó. Vou pôr aqui no fundo branco para poder aparecer. Essa folha de Brasília. Essa aqui é uma folha esqueletizada. É uma folha natural que sofreu um processo, né? E é uma folha que se trabalha as artesãs ali de Brasília, de Goiás, ali do Cerrado, né? São flores do Cerrado ou folhas do Cerrado. Elas fazem flores com isso aqui. São várias técnicas. E aí eu vou montar uma peça
a partir dessa folha. Então, se você quer saber o que eu vou montar com essa folha aqui, aguarda aí que a gente já vai fazer daqui a pouco e você vai ver que vai ficar lindíssimo. E é uma coisa super brasileira, tá? Bem do Brasil, faz parte da nossa cultura isso aqui, tá bom? E aí, depois eu vou falar um pouquinho da Dona Dalva, que foi a pessoa que me deu não, né? De onde eu comprei essas folhas aqui, tá? Que tem um trabalho lindo aí em Deu uma Brasília. aula lá de como é que ela Me deu faz. uma aula. Aula de vida, lição de vida. Bom, então vamos fazer o nosso sorteio? Então, tudo já prontinho aqui, minha folhinha linda aqui. Então, vamos lá. Para sortear agora, já tá aqui no lugar, já tá tudo certinho, ó. Post oficial. Então, quem não compartilhou a live, compartilha, gente. Se não cumpriu a regra, não ganha, tá? Ó, esse foi a foto do post oficial. Aqui já comentaram, né? Aqui Você tá ao estão todos os vivo? comentários, ó. Precisa estar ao vivo aqui. Eu vou sortear, é uma pessoa sorteada. Agora são exatamente 7h11. Eu vou dar até Até 7h20. 7h20. Lembrando, assim, vai ser um sorteio, gente. Sim. Se a pessoa escreveu errado, a gente refaz o sorteio. Agora, todas as conferências vão ser feitas pós, Depois. tá? Amanhã que vai ser feito. Então vamos lá. 7h11, vou sortear. Até 7h20 vocês têm para entrar em contato. Ganhadora. Vira pra Tcharana, cá. calma que eu tô aqui. Vira pra cá, por favor. Olha. Ela ganhou. Acho que ela não ganhou. Eu quero. Mas ela botou hashtag. Hashtag serve como marcação? Não. Arroba serve, mas hashtag não serve, né? Ateliê Paraíso, gente, que ganhou, mas eu vou É confirmar. hashtag, não é? É o arroba aí do lado. É, não vale, ó. Eu vou sortear de Tanto que novo. o nome dela Que mesmo tá com. pena. Ó, o próprio nome dela aqui em Tá como cima. arroba, ó. Arroba. Se ela tivesse feito a marcação válida, que era o arroba aqui, ela teria ganho. Que pena. Então, vou sortear de novo, tá? Vamos lá. Então, de novo. Repetir sorteio. Tcharam. Vamos ver quem ganhou, então. Repetiu a mesma pessoa? Não, não repetiu. Carol, ajuda aqui, por favor. Pra gente escolher uma pessoa. Não tá Como é que eu. repetindo. Tá repetindo o mesmo sorteio, repetiu É. o sorteio. Calma aí, Onde gente, que a passa? Carol vai mandar de novo Não, não tá indo. pra Faz sortear. desde o começo. Vai sortear outra pessoa agora. Vamos lá, gente. Com emoção, hein? Porque na hora do sorteio não aparece o arroba, só aparece os nomes. É. Gente, quem tá travando, dá o F5. Quem tá sem áudio, quem tá sem imagem, F5. Vamos fazer de novo aqui. Oi? Então, ó, sortear de novo. Post oficial. Post oficial. Sortear. De novo. Vamos lá? Não foi de novo, Carol. Você pegou o mesmo O link, mesmo amor. link, filha. Você pegou o mesmo link. Peraí que a Carol pegou o mesmo link. Deu o link do resultado. Você tem que fazer do Tem que começo. sair de novo no Sai e entra de sorteador. novo. Saúde. Tchan, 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 tchan. Hoje tá com emoção esse sorteio, hein, Ô, gente? suspense, quem será que vai ganhar? Quem será que vai ganhar? Botou no ponto, só vai fazer. Não, ela tá fazendo ainda. Peraí. De onde vocês são, meninas? Vai falando para mim de onde vocês são. De onde será que vocês estão hoje, hein?
Gente, vamos tentar só evitar um pouco agora de botar as imagens para ver se não vai ficar travando aí. Vamos lá, sortear. Vou voltar lá em cima para vocês verem, ó. Vamos lá. Puxa oficial. Sortear. Eu não acredito. Não sei o que está acontecendo. Bota dois. Carol, faz de novo. Você começa a dar aula e vão botar duas pessoas. Se É, vier o paraíso, vai não vir o sei, eu acho que ele outro. está pegando o Eu histórico. não sei se tem Ó, alguma. fecha, sai do Face e começa tudo do zero. Quando tiver nessa página, você traz aqui para mim. Bom, gente, hoje vai ser com suspense, entendeu? Porque não pode ser fácil, pode ser rápido. Tem que ser com suspense. Bom, então o que que eu vou fazer? Quando eu recebi essa folhinha aqui, essa folhinha é. Na verdade, eu fui no estante da Dona Dalva. O estante da Dona Dalva fica ali na praça. É praça? Feira da Praça, Feira da Torre. Feira da Torre, em Brasília. E a Dona Dalva faz um trabalho muito bonito com isso aqui. E aí eu comecei a conversar com a Dona Dalva e a Dona Dalva me deu uma lição de vida. Dona Dalva, ela trabalha com isso há 40 anos, né? E ela falou para mim assim: no artesanato, se a gente não inovar, a gente morre. Então a gente tem que inovar o tempo todo. E ela estava mostrando um pouquinho do que ela faz. E ela é tudo natural, ela usa tudo da natureza. Então a capa da castanha, isso aqui são folhas que viram rosas, e ela vai fazendo várias coisas. E uma coisa muito interessante, a Dona Dalva falando que ela criou todos os filhos dela fazendo isso aqui, e a Dona Dalva, ela é analfabeta. Teoricamente, ela era. E ela falou para mim que Deus ensinou ela a ler através da Bíblia. Através da Bíblia, ela sozinha, porque ela queria ler a Bíblia, ela não conseguia, dependia das pessoas, e ela começou a pedir a Deus para ajudar ela. E Deus, olha que coisa incrível, gente. Isso é a história da Dona Dalva. Você pode ir lá na torre lá, a lojinha dela fica perto da escada rolante, e ela falou para mim que ela aprendeu a ler na Bíblia. E eu conheço outras pessoas que também aprenderam a ler, né, na Bíblia. Essa feira que ela trabalha é na Torre de TV de Torre de TV Brasília. de Ela Brasília. fica bem de frente para a torre, né? Foi. E aí foi um momento maravilhoso, gente. Eu cheguei ali para conversar com a Dona Dalva para entender um pouquinho. E de repente a Dona Dalva começou a falar. E aí, enfim, ela foi me contando a história de vida dela. E aquilo foi assim algo assim que me encheu naquele dia de ver como Deus age na vida das pessoas, né? E ela contando a história de vida dela, enfim. E é uma história muito bonita. E aí eu quis trazer. Por conta de tudo isso que eu vivi ali, eu achei um trabalho lindo demais, eu quis trazer para apresentar para vocês. Tem gente que não conhece, nosso Brasil é imenso, então para apresentar para vocês. Eles fazem também aquelas florzinhas chamadas Maria Sem Vergonha. Sabe que são sequinhas? Que são florzinhas pequenininhas. Eles fazem também. Inclusive eu ganhei um cordão muito bonito com aquilo. Bom, então para fazer isso aqui, acho que você vai ter que vir pertinho, Alan. Nós vamos fazer um cordão. O que que você acha da gente fazer um cordão? Durante muito tempo na minha vida, eu fiz bijuteria para vender. Eu e o Alan, né, Alan? A gente trabalhava e vendia biju. Então, aqui tem algum. Já vendi sanduíche, de atum. O Alan já vendeu de Já tudo. vendi de tudo, gente. Ó, aqui tem algumas coisas que eu separei: rendinha, fitinha, botãozinho. E juntas nós vamos montar aqui alguma coisa. Ai, gente, chegou mais um lote desse aí, dessas caixinhas. Daqui a pouco tá no site pra Ó, vocês. aqui tem tesourinha. Olha, algumas dessas coisas aqui estão na caixa de vocês, hein? Não posso dizer o que é, mas algumas dessas coisas aqui estão na caixa de vocês. Essas florzinhas aqui, gente, essas florzinhas aqui, elas já seguiram na caixa do mês passado, né? Então, quem recebeu a caixa do mês passado recebeu essas florzinhas. Olha essas florzinhas Algumas que florzinhas, lindas. são todas. É, algumas, né? Não foram todas. Aqui tem vários tamanhos, várias cores, mas já receberam, ó. São florzinhas lindas e ela tem uma base de pingente aqui, ó. Então nós mandamos para vocês na caixa, acho que do mês retrasado, não foi nem do mês passado. Gente, não, retrasado foi a rosinha, a outra rosa. Foi? Então vamos Vamos fazer o botar de sorteio. novo. Vamos lá fazer o sorteio agora. Ai, ai. Ó, gente, o pessoal que tá falando que amou as tesourinhas, nós enviamos sempre juntos na caixinha de presente. Agora,
hoje já trouxe outro presentinho para botar nas caixas. Ó, publicação do sorteio oficial. Então vamos sortear. Só falta vir a moça de novo. Ah, não. Agora deu certo. Então vamos lá. Ganhadora, Meg Torres. Tá? Meg Torres. Meg Torres. Certinho, ó. Eu quero Magda Augusto, Nádia Santos, Edna dos Santos, Conceição, Regina Santos, Kátia Cristina Santos. Tá bom? Então, feito, cumprida essa primeira parte da regra, o restante a gente vai confirmar. A Meg tem até às 7h30 para entrar em contato com a gente, tá? Uma das regras era estar ao vivo. Então, Meg, parabéns, você vai receber sua caixa surpresa aí na sua casa e que você seja muito feliz e faça muitas coisas lindas com ela, tá bom? Sorteio feito. Só para quem não ganhou no sorteio, não fiquem tristes, porque amanhã vocês vão ter 14 chances de ganhar. Não é Outros isso? projetos. Outros projetos, outras coisas. Isso. Mas só porque essa semana a gente está com um sorteio atrás do outro, né? Agora o Alan vai liberar as caixas no site. Então, para quem quiser já pegar a sua caixa aí, correr, reservar a sua caixa, vou te dar uma dica. Compre a sua caixa, ponha no carrinho e já feche a sua compra. Porque senão uma outra pessoa pode fechar a sua compra, tá? E você ficar sem a sua caixa. Algum recado, Alan? Não, Não? não. Você não quer falar nada? Ah, Agora não. não? O Alan, ele tá Tá terrível hoje, bebendo. terrível. Terrível tá tu, Terrível. mulher. Sei que tá terrível. Ah, gente. Foca, Dai. Mostra, eu tô mostrando as peças aí. O Alan vai liberar a caixa agora e eu vou começar a fazer a nossa Deixa eu ver. peça. Quando você terminar de liberar, você me avisa? Aviso. Então vamos lá, gente. O que que eu pensei? Essa aqui é uma peça muito sensível, muito delicada. Eu vou pôr um branco embaixo, senão vocês não vão conseguir enxergar. Então ela é uma peça muito delicada. Então a gente pode fazer várias coisas. Dá para brincar aqui, ó. Vamos pensar aqui em algumas coisas, ó. Eu poderia aqui colocar uma florzinha, né? Eu poderia fazer um lacinho de alguma coisinha. Eu posso colocar uma flor um pouco maior aqui, ó. Tá vendo? Dá para ir criando essa flor um pouquinho menor aqui junto. Dá para fazer várias coisas. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, na verdade, é fazer a base do cordão. Então, para isso eu vou pegar aqui. Carol, filma para mim porque eu preciso saber se tá dando para ver. Então, aqui tem uma medida de cordão, tá? Aqui tem 90 centímetros de cordão. Tá dando para ver? 90 centímetros de cordão. Aí eu vou pegar para fazer um cordão que fica regulável. Eu pego essa ponta aqui e dou um nozinho de um lado. Caixas liberadas na primeira página do site, ateliercoraçãodepano.com.br. Caixinha já Tá liberada bom? para vocês. Ó. Dou Ó. um nozinho aqui de um lado e um nozinho na ponta. Aí eu vou cortar essa pontinha que sobrou para fazer um acabamento. Então isso aqui dá para vocês fazerem vários cordões, tá? Ó. Fiz de um lado. Agora eu vou pegar o outro lado, a outra ponta, e vou fazer a mesma coisa, ó. Passo por aqui. Eu dou um nó envolvendo o fio. Então, aquela. O pessoal tá perguntando cadê a Maggie, que a Maggie não falou aqui. Você já falou sobre sorteio, sobre as regras, como é que funciona, não é Já. isso? Não precisa repetir, não, né? Você acha que é bom repetir? Repetiu o quê? Como funcionam as É, regrinhas? porque o pessoal, se ela não estiver aqui, tem que fazer de novo. Não, a gente não faz de A gente novo, não refaz gente. sorteio, gente. A não ser quando tivesse lá o hashtag, que aí a gente saberia que a É. pessoa não ganharia. Porque a Meg tem que se pronunciar em boxe, tá? Não é aqui. Na regra não diz que ela Ela tem que estar tem aqui. meia hora para. Meia hora, ó. 10 minutos. Ela tem 10 minutos até 7h30 para se pronunciar. Ai, fiz muito apertadinho. Peraí, deixa eu soltar aqui.
Eu perguntei de onde vocês são, mas nem consegui saber de onde vocês são, de onde vocês estão falando. Será que tem gente Agora eu de onde? consigo ler. Se, gente, quem puder mandar aí de onde vocês estão, eu vou estar lendo. Essa semana eu vou para Floripa, então Floripa aí me aguarda. Me espere, estou chegando. Ó, nozinho na ponta. E agora eu vou dar o nó no fio, ó. Dou a volta. Faço o nozinho. Desse jeitinho, ó, eu tenho os dois nozinhos. Tá dando pra ver aqui? Tá dando pra ver? Desse jeitinho eu tenho esses dois nós e isso aqui corre, ó. Eu consigo diminuir ou aumentar o meu cordão, tá? Vamos lá. Então, Já pode falamos, falar. verdade. Botucatu, Lavrinha, Capela do Alto, Guaranésia, Santa Catarina Navegantes, Apucarana, Letícia, isso, exatamente isso que a Letícia falou, gente. A Meg é a ganhadora do sorteio. Se ela cumpriu ou não cumpriu, a gente vai ver depois, tá? A gente, com muitos anos de experiências em live, acho que a gente faz live há uns 3 anos ou quase 4 anos, 4 anos. tá? A gente foi como um dos pioneiros aí fazendo live. A gente já fez várias lives, fica fazendo 20 vezes, até a gente não faz mais isso. A gente dá lá as regras. A pessoa é ganhadora. Se ela cumpriu as regras, ela leva. Se ela não cumpriu, não leva. Tá bom? Então, se ela tá ao vivo, se ela mandou isso, depois a gente vai ver. Mas a gente não refaz sorteio, tá bom? Agora eu vou pegar aqui, isso é importante. Eu não quero fazer nenhum tipo de nó que fique aparente. Então, o que eu faço? Eu ponho a linha dupla na agulha que vai ficar com uma argolinha aqui, ó. E aí, o que que eu faço? Eu venho aqui e eu vou costurar. Vou passar minha agulha aqui entre a folha e vou costurar isso aqui. Peraí, deixa eu só pôr na agulha. Pronto. Venho aqui e vou dar um ponto. Com cuidado. Uma agulha fina, bem fina, porque a folha ela é delicada. Pronto. Aí aqui eu vou arrematar. Vou deixar essa linha aqui soltinha. Aí o que que eu vou fazer? Eu posso vir aqui, vou pegar uma rendinha, ó. Uma rendinha simples, vou fazer um lacinho. Para quem não sabe fazer laço, ó, presta atenção aqui que vocês vão aprender agora. Dobro, passo esse para cá. Essa parte que eu passei para cá, ó, vai envolver aqui. E essa parte aqui, com esse dedo, eu empurro aqui para dentro, ó. E puxo. E aí muita gente não sabe, o laço fica assim. O que deixa o laço bonito é agora na hora de arrumar. Então, ó. Vou puxar. E aí vou diminuindo aqui, ó. Quero um laço bem pequenininho. Pode falar, amor. Elizabeth botou. Elizabeth, não existe reserva de caixa antes, tá? Quando a pessoa pode estar escrevendo aí reserva de caixa, porque ela já pode ter feito o boleto dela e vai pagar hoje ou segunda-feira, tá bom? Já teve o sorteio para quem tá perguntando e quem tá chegando agora. Vou pôr essa rendinha aqui. E vou fiz um lacinho aqui também nesse tom mais rosado. Perguntaram que cordão é esse que você está usando. Tô cordando. Tô cordando.
Tô usando cordão de algodão. E aqui eu vou costurar, gente, o lacinho e a renda, tá? Sim, Maria Luísa, a live começou às 7 horas. Fizemos Carol, já o sorteio já. pega a colinha de silicone ali pra mim, por favor. Até porque a gente tem que fazer essa antes para liberar a caixa no site depois. Lu, a Dayana amanhã vai liberar uma foto oficial de manhã da live. E ela vai liberar a foto. Vai ser um kit da Ursinha Porta-Fralda e mais 13 projetos que vão ser sorteados no final da live. Esse é no final, porque não está preso a liberação no site de nada, tá bom? É, lembrando a mesma regra de hoje. Na hora que for fazer a live, na hora que for fazer o sorteio, o pessoal tem 10 minutos. Todos que foram sorteados foram os que foram sorteados. E eles têm lá os 10 minutos para entrar. Quem entrar, recebe. Quem não entrar, não recebe a premiação. E como da último sábado, três pessoas não escreveram direito, nós vamos fazer três sorteios a mais, tá bom? Enquanto as pessoas querem saber onde ela está, as caixas estão acabando. Isso mesmo, Dani. Tá acabando. Muito delicado, Dai. Não é lindo? Caixa garantida. Olha isso. Vamos ver o Coloquei status de como é. aqui. Aí agora, eu tenho vários pingentinhos aqui, ó. Tenho botõezinhos. Gente, aqui eu tô fazendo um cordão, né? Mas já pensei em várias coisas. Já pensou fazer uma asinha com isso aqui? Uma asinha de um lado assim, do outro lado, outra folhinha. Olha que delicadeza. Já pensou em fazer isso aqui? Abre para mim. É, alguma coisa pro cabelo? Uma tiara, sabe? Para pôr num cabelo de menina. Que coisa mais delicada. Dá para fazer um. É que eu tô com uma blusa estampada, né? Acho que deve estar difícil para enxergar. Mas dá para fazer um bottom também. E várias coisas, gente. E o cordão que eu tô fazendo agora, tá? Então, agora, o que que eu escolhi? Dois botõezinhos pra pôr aqui do ladinho, ó. Olha que charme, que coisa mais delicada. Então, eu vou costurar esses dois botõezinhos ali. Vou fazer um pontinho simples pra pregar o botão. Com a linha dupla também, para deixar aquela argolinha na ponta, tá? Quero saber quem aí já está se preparando para ir para Mega. Já tá com caravana? Já tá se organizando para viajar? Mega já tá aí, A gente. Juliana disse que ela pensou em brinco. Brinco, dá para fazer várias coisas. Ó. Costura, mas com calma, não puxa muito porque ela é muito delicada, tá? Costura. Aí eu vou passar a agulha pra frente. Uma bailarina pequena de borboleta com essas folhas de asa. Fica lindo. Ó, passo embaixo do botão, aquele jeitinho que eu arremato, ó. Linha embaixo do botão e dentro da argolinha. Fabi, Babi disse que já tá com a lista pronta. Ixi, você nem viu as novidades, Fabi? Já tá com a lista pronta? Lista de Essa quê? lista vai crescer da Mega, hein? Da Mega? Prendi um. E agora eu vou prender o outro. Edla botou, eu iria mais ganhar esse cordão. Eu também. Esse aqui já é meu. Ó, ela é a folha é resistente. Ó, o barulhinho que ela faz, ó.
Tá vendo? Ela é delicada, mas é bem resistente. Eu quero essa tesourinha, Dai. Dona Glória botou a tesoura vintage. Qual? O que acabou da última vez? Ai, gente, essa tesoura, ela chega e acaba, chega e acaba. Não dá nem tempo. O material desse colar tem na caixa, Alain? Alguns Alguns itens itens, sim. aqui tem. A folha, né, já falou que tem A essa folha folha. tem. Enquanto isso, caixa já tá diminuindo aqui, gente. Vamos passar a linha para frente. Próxima caixa agora só depois Da Mega. da Mega. Mas na Mega vai ter uma surpresa. As caixas só vão começar a ser enviadas, sim, essa segunda-feira que a gente vai estar indo para Florianópolis, na próxima segunda, tá, gente? Então, Polina, sem ser nessa segunda, só na próxima. Mais uma caixa para minha coleção, Eba! Ó, a Celineta tá mandando o link aí da caixa para vocês. Estou ansiosa para saber as novidades. Acho que vou só aí para ver. Ó, vou pôr essa tesourinha aqui no meio, só para lembrar a gente da costurinha. Gostaram? Ó, já reservei meu lugar na excursão. Lindo, cheguei. Alan, tenho todas as caixas. Opa, você tirou de onde está? As meninas vão pirar na Mega. A Alessandra botou. A Alessandra sabe um pouquinho do que está acontecendo. Mas não sabe tudo ainda, porque tem muita coisa que já aconteceu, Alessandra, desde quarta-feira. Os projetos estão nascendo aí, projetos novos. Onde vai ser no algodão doce? Josélia, a feira de algodão doce é em Florianópolis. E Dayana vai estar lá dando workshop dia 5 e dia 6. E no final do dia 5 vai ter uma palestra, umas 4h30, 4h30, 5 horas, que vai estar lá por chegada. Então, ela vai falar sobre bonecas e suas possibilidades. Ó, gente, a tesourinha, como ela é mais pesada, eu vou passar a agulha e prender no lacinho também, tá? Porque aí não faz tanto peso aqui na folha. Na caixa vai folhas para vocês, mas vai folhas de tamanho variado, formatos variado, porque é algo natural, né? Não são todas exatamente do mesmo tamanho, nem do mesmo formato. Mas a ideia é que vocês usem a criatividade de vocês, tá? Vocês pensem aí em possibilidades para o uso desse material. Aqui é só uma sugestão. Infarto em 3, 2, 1 para as novidades da Mega. Não infarta, né? Por favor. Só não consegui comprar a caixa de Portugal. As demais garantida. Vanessa Paixão. Quem for na feira você pode trazer, Alan Kátia? A gente só vai estar levando comprinhas para quem está no workshop. A gente conseguiu separar porque a gente não vai ter o stand lá. E já até foi. É, já seguiu. Já seguiu. Agora, nós vamos ter uma parceria com Com a um stand Tissu. lá da Tissu, que vai ter alguns gabaritos. E quem for lá pode passar. Enquanto a Dayana estiver dando aula, não vai poder atender. Mas eu tô lá e a gente está levando um mimo, Tem um presente um para presente para quem vocês. for lá dar um oi para a gente, tá bom? Pronto. Ó, terminei. Olha que gracinha. Olha que lindo. Gente, a ideia aí é aguçar a criatividade de vocês. Quantas possibilidades! Então, olha que riqueza de detalhes. Aqui poderia pôr pérolas e fazer e fazendo nozinhos com algumas pérolas de ladinho, sabe? Dá para brincar e fazer várias coisas. Poderia ter posto, ao invés da tesourinha, um coração. Poderia ter colocado a palavra amor aqui. Né? Aqui em vez da tesourinha. Enfim, dá para usar aí a criatividade. Falaram que você pode botar verniz na folha, a gente não sabe se é meio. Não Porque tem sei, uma questão nunca de testei. química para É, fazer essa para folha, fazer então. essa folha tem uma química aqui bem Aí só forte. conversando com a.
Com a dona? Adoro. Tá. Ó, esse grilozinho aqui é uma. Vou contar para vocês, spoiler da caixa. É um dos itens para vocês verem os tons da caixa. Os tons da caixa estão nessa composição aqui, ó. Isso já faz parte da Isso nova aqui faz parte da segunda. segunda remessa da nossa coleção. Então, primeiro são aquelas rendas de algodão muito bonitas. Agora vai entrar esse aqui, que é um grelozinho, um micro pomponzinho, ó, bem pequenininho, gente. Mas é bem pequenininho mesmo, E bem até a delicado. Mega entra toda a coleção. Isso. E aí, desse aqui vai para vocês na caixa e mais um monte de coisa que tá aqui dentro, que é segredo. Só vai ter, tem coisas aqui que só vai ter quem tiver a caixa, porque só tinha 100. Acabou, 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 acabou. Gostaram? A ideia é despertar sua criatividade para você poder usar, mexer aí com a sua mão, criar coisas novas, tá bom? Então, missão cumprida, sorteio feito, e eu preciso agora para encerrar, última coisa. Acabamos daqui a Me dá aí, por 8, favor. 9, 10, 11, 12. 4 horas a cada. Então, já o pessoal já tá ganhando a caixa, já tá entrando. Ó, nem dá para eu aparecer aqui. Comprando no nosso site até hoje, Meia-noite. meia-noite, você está participando do sorteio desta máquina aqui, ó. SQ9100. Ela já está prontinha para você. É uma máquina com 99 pontos, mais bordados de letras para você usar. É a máquina que eu uso, a máquina cor-de-rosa. É uma máquina que eu amo realmente, gente. É uma máquina que eu uso há muito tempo, né? Ela agora mudou, tá cor de rosa, tá mais linda ainda. Mas eu uso a SQ9000 já há uns 10 anos, mais ou menos. Oito, é, mais ou menos uns 10 anos. Então, assim, é uma máquina que eu recomendo realmente. E agora ela ainda tá mais linda, que tá cor de rosa, combinando com tudo que é nosso, né? Então, quer ganhar? Qualquer compra no Todo mundo que já está site. comprando a caixa já está levando Quem um tá comprando a cupom. caixa ainda pode ganhar uma máquina de costura. Então vamos sortear essa máquina e enviar para você com muito carinho. E é isso, mais algum recado? Então, chegamos a 30, em 30 caixas só no site. Agora está Ixi, na casa então dos 30 e acabou. pouco. Quem não comprou, corre lá e já Já aproveita. aproveita. Tá bom? Daqui a pouco a gente coloca essa aula também no YouTube. Isso. E amanhã a gente espera vocês para uma live muito, muito especial. Lembrando que eu já fiz umas perguntas que a Dayana não sabe Que tal de sobre a pergunta Mega. é essa? E o pessoal tem perguntado coisas sobre a Mega. Eu tô Aí você tá anotando, amanhã eu vou anotando te as perguntar ao perguntas. vivo, entendeu? Ah, Aí você vai entendi. falar, você vai dizer algumas Você é coisas. abusado. Entendeu? Eu queria até propor pra você, a partir de agora, toda live, você falar alguma coisa Da da Mega? Mega, pode Tá, ser? então pega aquela fofura ali, ó. Qual? Essa aí. Vestido? Não, sem vestido. Apelada? Apeladinha. Bonecaria do coração, gente. Quem... Escreve aí, hashtag Bonecaria do coração. O nome é o tema do nosso stand na Mega e o lançamento de uma coleção bem legal com esse nome. Ela está só de calção. Olha que fofura. Ela faz parte dessa coleção chamada Bonecaria do Coração. Mas, na verdade, ela é mais do que vocês estão vendo aqui. E vocês vão conhecer essa coleção completinha, Que mas vai estar de telesurpresa, né? é uma boneca linda. Sabe que boneca é essa aqui? É aquela boneca que a gente abraça, assim, sabe? Que a gente brinca quando é criança, que não sai da nossa memória afetiva. Aquela boneca que a gente dorme com ela, que a gente põe lá para enfeitar em cima do travesseiro na cama. Quando eu era criança, que tinha minhas bonecas, ficavam todas em cima da minha cama nas almofadas. Então, essas bonecas, essa coleção de bonecas foi feita pensando nessa fase da minha vida, né? De como eu curtia, de como eu brincava de boneca, de como eu tinha boneca. Eu tinha uma que era verde. Eu amava aquela boneca, ela ficava lá na minha cama. Depois que eu cresci, que virei adolescente, ela começou a ficar pendurada atrás da minha porta. E pensando nessa linha, vai vir uma linha linda assim para vocês fazerem, né? Uma ideia bem bacana aí. Faz parte dessa nossa temática. Aí que eu falei do perfume que vai acompanhar essa Sim, coleção. sim, Por sim. isso eu falei o perfume de bonecaria, amor. Entendi. É que é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Enfim, ok, amorzinho. Recado já. Ah, amanhã tem live, gente. Não esquece. Amanhã, às 16 horas, nosso urso porta-fraldas. Você conhece? Deixa eu apresentar aqui, ó. Teve gente pedindo assim, Dayana, volta a fazer bonecas. Como assim? Você está fazendo muita coisa de bebê. Calma, que Mas as ela. bonecas vão chegar. Elas estão lindas.
Tem novidades, bonecas de vários Muitas, tipos, de vários jeitos. muitas. Muitas técnicas novas. Técnicas novas. Vai falar do. Não, né? Do quê? Do novo? O gabarito? Ah, Eu já já falei. falou? Ah, lembro que Tem não havia gabarito de roxinho novo. gabarito, lançamento do Lançamento gabarito da de média. hoje. Aqui, o urso porta-fralda, ou ursa porta-fralda. Ó, a Celina tá pedindo Abre pra aqui, segurar. ó. Fala. Aí aqui você pode pôr as fraldinhas, organizar as fraldinhas, ou pôr pijama quando a criança cresce, tá? Então esse aqui é um urso. Deixa eu contar essa história para vocês, gente. Quem quiser ouvir, Duas. agora a gente vai bater papo. Como surgiu o urso porta-fraldas? E foi uma peça importantíssima na história do Na Coração de história do Pano. Coração de Pano. Deixa eu explicar, Uma contar para das vocês. peças Agora, mais. momento empreendedor. Você que quer ir trabalhar com isso, que quer ser empreendedora. Então, vamos lá. Vou explicar para vocês como é que esse urso fez parte da minha vida. Há mais ou menos uns 10 anos atrás, por aí, eu dava aula, né? Eu comecei dando aula em ateliês que não era meu, né? Que não eram meu. E eu dava aula ali em São Paulo e eu dava aula no ateliê da Helena Ventura, uma grande amiga, uma pessoa que se tornou assim uma pessoa queridíssima. E eu dava aula no Convido até quem tem Instagram, pesquisa Siga. Helena Aventura. É Helena Ventura underline ateliê, se eu não me engano. Ela tem umas pinturas Ela maravilhosas. trabalha com uma pintura, gente, com counting, com Bauer. Ela tem um bom gosto, a Helena. Eu acho que assim, essa coisa do bom gosto, da combinação, eu peguei um pouco da Helena, sabe? De conviver ali com a Helena. A Helena tem um traquejo, assim, para combinar as coisas. É lindo demais o trabalho dela. O ateliê dela, você entrava, você ficava assim, ó, você não sabia para onde você Dá vontade de olhava. comprar tudo, né? Lindo demais. E a Helena Ventura, que é uma querida, eu dei aula no ateliê dela, ela dava aula de pintura e eu dava aula de costura criativa. E aí um dia ela virou para mim e falou assim: Daiana, por que que você não vai na Pet Afins, lá na Cris, aí e leva suas coisas? Suas coisas são tão bonitas e tal. Aí eu falei assim: será, Helena? Ela vai lá, conversa com a Cris. Aí falou o nome da pessoa que organizava a Pet Afins, que é a Cris. Vai lá, conversa com ela. Eu, tá bom. O que que eu fiz? Fui para casa, falei: eu preciso. Fui olhar, eu já tinha várias revistas da Pet Afins. E aí fui olhar o que tinha nas revistas, né? E aí pensei em várias coisas. Fiquei pensando, matutando, matutando, matutando e desenvolvi o urso porta-fraldas. Fui eu que desenvolvi há 10 anos atrás. Hoje essa modelagem do urso para pôr fraldinha já existe em vários lugares, até fora do país já existe. Mas fui eu que desenvolvi há quase 10 anos atrás, mais de 10 anos Mais de 10 anos que atrás. a Nanda era bebê de meses. Então, Foi fui minha. eu que desenvolvi essa ideia. E eu fico muito feliz, porque hoje tem aí de montão, com jeitinhos diferentes, mas enfim. E aí eu pensei assim, eu tinha que fazer uma coisa que chamasse atenção, que fosse diferente do que tinha, sabe? E aí eu criei o urso porta-fraldas e criei mais algumas peças. Sabe o que eu fiz, gente? Tinha uma feira, ia acontecer uma feira em São Paulo, a feira ainda era no São Luís. Eu fui, preparei as peças. Fotografei todas as peças, fiz umas fotos assim bem bonita de cada peça. Peguei uma pasta, fiz uma capa para aquela pasta, uma capa de pet, toda trabalhada de quadradinho, de tirinha, com uma bonequinha na frente. Coloquei as fotos, aquilo era o meu book, o meu álbum. Me arrumei, falei: "Vamos embora para a feira". E fui para a feira. Chegando lá na feira, eu vi o stand da Pet Afins e aí eu não tinha coragem de ir falar. Aí eu rodei o stand uma vez, rodei o stand duas vezes, rodei o stand três vezes. Aí me enchi de coragem, fui lá e perguntei quem era a Cris. Aí me apresentaram a Cris, me mostraram quem era a Cris. Fui lá com a Cris e falei. Falei: Cris, oi, tudo bem? Eu sou a Daiana, dou aula, né? Tô dando aula lá na Helena Ventura. E eu queria te apresentar o meu trabalho. Queria te mostrar um pouquinho do meu trabalho. Eu sei que você tem a revista, naquela época, a revista. Tipo assim, não era qualquer pessoa que participava de revista. Você tinha que ser selecionado, escolhido para você estar numa revista, porque a revista era o principal meio de comunicação daquela geração, né? Não é igual hoje na internet que todo mundo consegue postar e tem essa liberdade de poder demonstrar o seu trabalho. Naquela época, o seu trabalho precisava ser selecionado dentre tantas outras pessoas. E aí, peguei meu book, minha pasta e mostrei para a Cris. A Cris olhou, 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 virou e falou assim: eu quero esse aqui.
que era o urso porta-fralda. Aí ela virou para mim e falou assim: só pela sua capa eu tô vendo que o seu trabalho é muito bonito. E aí ela escolheu o urso porta-fralda. E aí eu fiz o urso, mandei para revista, quer dizer, já estava pronto, fiz o passo a passo, mandei para revista, para, né, para parte de fotografia, tudo. E dali em diante começou a minha parceria com a Pet Afins. Então eu tenho vários trabalhos publicados na revista Pet Afins, já desde 2000 e alguma coisa, 10 anos atrás mais ou menos. E por que que eu estou te contando isso? Porque a gente precisa dar alguns passos na vida. A gente precisa arregaçar as mangas, né? Criar coragem se você tem medo, se você tem vergonha. Eu também sou tímida. Talvez você ache que eu não sou tímida, mas eu sou tímida. Eu tive que desenvolver esse meu lado, né, de comunicação para falar com as pessoas, para dar aula, para esse tipo de coisa, para me apresentar nos lugares. Foi algo que eu desenvolvi, né? E eu fiquei muito feliz com o resultado. E foi um sucesso o Urso Porta-Fraldas e é um dos projetos mais vendidos há 10 anos no Ateliê Coração de Pano. E essa é uma história desse urso porta-fralda aqui, tá bom? Então amanhã nós vamos fazer meu ursinho porta-fraldas. Tá? Que é meu Isso. xodó. História de 10 anos Ó, tem atrás. muita gente que disse que foi o primeiro projeto que adquiriu do ateliê, foi Tá esse. vendo? Tá vendo? Linda a tua história. Você é uma Sucesso! daquelas pessoas que foram. Você é uma daquelas pessoas que foram e abençoe. Eu não entendi, Edla. Vamos lá. Calma aí, tem mais comentários. Ela tá Precisava pensando. ouvir essas coisas daí. Um grande beijo para vocês. Adoro ouvir sua história de vida. Tem umas peças que são. Que fazem história, né? Tem. Ah, depois você podia contar do estojo de cachorro e de gatinho, né? Ah, gente. Amanhã eu conto a história do cachorro e gatinho. Quem tiver na live amanhã, Vai saber. concorrendo a mais 13, 13, 12, 13 projetos e um 13 kit dessa. projetos e um kit dessa ursa porta-fraldas, tá? Estão pedindo muito promoção, promoção, promoção. A gente não pensou em promoção nenhuma de projeto, mas eu converso com a Dai que A amanhã a gente gente fala vê para o que faz para vocês, amanhã. o que consegue fazer para vocês. Gente, isso são histórias de vida, mas resumindo assim, gente, não adianta, não. Deus, ele nos abençoa, mas ele nos dá condições de conquistar e de avançar, entendeu? A Edla falou que foi abençoada como a dona Dalva. Gente, a Tá Dayana vendo, chorou muito com Edla? a dona Dalva. Gente, Desidratou lá. eu desidratei com a dona Dalva lá em Brasília. Quando eu saí Uma pessoa muito da humilde, com muita muita sabedoria. sabedoria, muita bagagem de vida, muitos Quem for testemunhos. lá, conversa com Converse com ela. a dona Dalva. Você vai sair de lá renovado. Muitos testemunhos de vida, de quem vive ali a verdade com Deus, que é vivo, com esse Jesus que eu costumo falar para vocês, que é o meu Deus também. E é lindo demais a gente ver pessoas que são cuidadas por ele, né? Como Jesus cuida da gente de forma individual, como ele cuidou da vida da dona. Né, da dona Dalva ali, vários testemunhos de vida. Eu saí de lá com o rosto inchado, né? Deus falou muito comigo através dos testemunhos de vida dela. Eu saí, fui lá passear para ver algumas coisas, para comer o tal do pequi, e nem imaginava que, na verdade, Deus tinha preparado, né, aquele bate-papo, aquele encontro, para que, através da vida dela, né, os testemunhos de vida dela pudessem edificar a minha fé naquilo que eu tenho buscado em Deus. Então não deixe de buscar a Deus, não deixe de buscar suas respostas em Deus, porque Deus, ele sempre responde. Ele é esse Deus vivo. A Bia falou que você está com cara de cansada, que você precisa Cansada? descansar. Tô não, Bia. Imagina, eu tô fazendo um curso online. Fui dormir 1h30 da manhã um dia, 2 horas da manhã o outro dia, porque é o horário que eu tenho para estudar, tá sendo esse horário. Eu tô fazendo alguns cursos, enfim. E preparando a Mega E para preparando a Mega vocês. Artesanal para vocês. Gente, a Mega. Eu vou parar de falar que tá ficando linda, né? Porque. Enfim, mas tá ficando linda mesmo. Eu vou fazer o quê? Tá ficando muito lindo. Muito lindo, muito lindo. Hoje a gente terminou uma peça aqui. Quando a gente desceu com a peça, ficou todo mundo. Uau! Espero que a reação de vocês também seja essa. Uau! Ficou lindo demais. A Selenita falou assim que tá nada, ela está elétrica. Eu tô nessa linha, Selenita, ela tá mais elétrica do Eu que tô muito cansada. elétrica. 300 por hora. Muitas coisas acontecendo. Hoje nós fechamos os móveis lindos do Ai, stand, gente. não é isso? Depois eu Depois a gente te vou manda umas mostrar para fotos. vocês os móveis Nosso que vão pro parceiro nosso aí. da nossa parceria aí pro stand. Bem legal mesmo. Primeiro a gente foi no ferro velho, né? A gente foi no ferro velho, Catar. aí ontem eu fui, ontem não. Semana de. Semana a gente. Enfim, muitas coisas acontecendo. Bom, o que que eu preciso dizer para você? Se você quer trabalhar com artesanato, arregaça as mangas.
Vá fazer parceria, vá buscar pessoas novas, vá ver o que está acontecendo. Não é sentadinho em casa que as coisas vão acontecer somente. Precisa fazer muito bonito em casa, precisa sair e avançar e buscar coisas novas. Precisa, não pode estagnar, né? Vai à frente, adiante, né? Sempre inovando, trazendo coisas novas, tá bom? Esse é o segredo aí do sucesso. Eu tenho falado, e só pra gente encerrar, senão a gente vai ficar até amanhã, a gente gosta de conversar, né? O stand é algo para vocês experimentarem. Então, é para olhar as vitrines, é para olhar detalhes. Tem muito conteúdo, muita informação neles. A Cadena falou assim: tem muito estudo, muita tendência. Então, parem para olhar. Tá E bom? vibrem com a gente, porque a gente vai estar muito Muito feliz. feliz E a gente de vai estar muito receber feliz cada um de. de vocês lá. E de, dos lançamentos, das novidades, e Gente, a gente vai hoje eu despedir. dei cada pulo aqui já, porque uma parte já tá pronta. E aí, em breve eu vou poder falar, porque não vejo a hora de poder falar logo, mas eu preciso que chegue tudo, Tá né? bom? Tudo prontinho. É isso, gente. Muito, muito obrigado. Tá bom? Ainda tem as caixas lá no site. Quem quiser, fica à vontade. Estão terminando, sim, mas ainda tem. E a gente. Falta pouquinho, Falta pouquinho, poucas poucas unidades. unidades. Ok, então, beijos e até. Fala, você Nossa, ia Lenita falar. falou: vixe, vou ter que pegar fila. A gente está tentando dar mais um dia de dentro, tá, gente? É, para não ter o Mas se desespero. tiver fila, vai ser organizadinha Vai. e vai ser em volta do próprio stand, não é isso? Isso mesmo. Tchau, gente! Beijão!